Qual foi? Viatura? Qual foi? Viatura? Ó a tampinha aí, ó. Ó a tampinha. Bora. Tá molhado. Thank you.
falou que tá molhado. De boa. Achei o problema do Kix, família. Vou deixar para acelerar mais para frente. Aí, família, agora tá pegando. Agora rapa, caralho. Vamos que vamos. Sem erro. É louco, família. É esse mil que canta, papai. Você tá maluco? Todo mundo avisando.
família, você tá maluco? Que Deus abençoe aí o restante do bonde. Restante aí da família 46, você tá maluco? Fico com medo do meu pai, mano. Ele precisa da habilitação, tá ligado? Aí, família. Chama.